on black, I swear you're late. Every day I got some fly shit on, keeping all black outfit on. Fala galera, aqui quem fala é o Mano Bacon, Zextreme, trazendo mais um vídeo de Ark pra vocês, galera. Diretamente da nossa arena aqui, Blindona. Faz uns dias que a gente não postava Ark aqui na arena, mas voltamos aí nessa semana. E pra começar, galera, opa. Calma aí. Já vi minha estamina acabando ali, ó. Já ia tomar uma bocada do bicho e ia morrer. Players only. A primeira luta, já vou ajeitar ela aqui. Vai ser esse teco gigante, eu tô só... Olha, ele veio numa cor diferente dessa vez. Que bicho bonito. Vai ser ele contra um gigano alfa, galera. E vamos ajeitar aqui pra ficar show. Beleza, eu vou colocar ambos spawnando. Level 1000. Eu não sei qual que é a força desse teco giganotossauro, mas eu acho que o alfa vai ser mais forte. Eu não tenho certeza. Give to me. Botar ele no agressivo. Fly. Ele é até mais grande, o alfa. Players only, manda bala. A mordida é a mesma velocidade. O alfa tá bem, o normal nem tanto, o tech nem tanto. Olha uma irmãozinha aqui, ó, falando com a gente. Ah, eu acho que... Pera aí. O alfa vai ganhar. E capaz mesmo, porque já tá... Ah lá, não, o alfa já ganhou. Já ganhou. Players only. Pode olhar pra mim, bicho, tô dentro do estômago do bicho. Vamos refazer ela. As posições trocadas. O que que tá essa câmera aí? Porém, agora eu vou tomar o alfa. Fly! Olha, ele veio, ele tem várias cores. Players only. Enemy invisible. True. Não é possível que tu vai morrer agora pra contrariar, só porque eu falei que tu é mais forte. Oxi. Agora o Bionic não tá nem sangrando e ele tá. Que loucura. Aí não dá não, pô. Caraca, o Bionic vai ganhar. Eles devem ter a mesma força, cara, se parar pra pensar. Caraca. Ei, acho que vai dar o Bionic dessa vez. Que louco. Ah, eita! Eita porra! Olha, ele tá indo pegar ele ainda. Vamos ver se tu consegue escalar. Caraca, virou parte do céu. Destrói. Opa. Vai tarde. Ô, filho, ele já morreu. Esquece ele. E vamos para a próxima luta. Deixa eu só botar Didi aqui. Aí, ó. E vamos lá. Beleza, galera, a próxima luta vai ser entre um GG Bionic level 1000 contra um Dragon God roxo. Vou botar Dragon God roxo level 600. Esse daqui é o de admin, galera, olha o tamanho dele. Eu acho que eu vou botar o normal também pra gente ver como é que vai se sair. Eu vou tamar ele, porque a gente viu que o gigante fica fraco quando a gente tama ele. E vamos lá, players only. Olha, começou atacando. Ele só taca fogo? Por que que tu tá correndo? Tu tem que bater nele. Isso. What the fuck? Esse bicho é meio maluco. Que loucura. Oh, eita. Sai saindo fogo no chão, rapaz. Ai, caraca. Ele vai ganhar muito fácil. Cada folgada... Nossa. Pera aí. Beleza, ele ganhou. Vamos... Destroy my target. Destroy my target. Deixa eu summonar de novo agora. Players only. 1000. E agora a gente vai summonar esse daqui. Vamos ver como é que ele é. Ó, ele já é menor. E eu vou tomar você. Give it to me. Agressivão. Players only. E deixa eu ver aqui o negócio. Olha, a cela. Ele dá uma cela, mano. 147 de armor.
Esse aqui já é treta, esse aqui não corre não. Black Herald, é o Elder. Tem ele normal e tem um Elder. Ele, esse aqui no caso é o Elder. Ai, para de correr, vai brigar, rapaz. Como é que tá a sua vida? Você tá bem. O Gigano também tá totalmente bem. O Gigano não tem nenhum machucado, mané. Acho que... sei lá, vamos ver. Deixa eu ver sua vida. Na metade o Gigano nem começou assim. Ah, começou assim. Vamos ver. Eu não sei porque dá essas corridas. Parece bobo. Parece bobo. Por que que você corre? Só briga, olha lá. Nessas corridas suas ele vai... ai, já era, patuco, pai. Vai conseguir, não, moço. Olha, ele fica correndo só pra dar trabalho pro cameraman. Mas assim, não foi fácil não. Porque olha a vida do Gigano. E morreu. Caraca, até que o Tech Gigano não é ruim. Nossa, a velocidade dele. Olha, what the fuck, players only. Velocidade que é essa, compadre? Destroy my target e vamos para a próxima luta. Galera, a próxima luta vai ser entre 20 Rex Badass, que são esses aqui. Eu coloquei o de montanha, galera. Que eu acho que é o que dá mais dano, não tenho certeza. Pelos stats que eu lembro que tinha, ele parecia ser o mais forte. Eu não me garanto. Vai ser 20 Rex Badass contra 10 Spino Alphas que eu vou spawnar agora. Os Rex estão level tudo 600, eu também vou botar os Spino 600. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eu vou tomar os Spinos porque se é mais fácil. Tem que botar um agressivo também pra ficar show. Tá bom? Tá bom. Você vai ficar no agressivo e vamos lá na ponta de lá. Pra não ter que esperar pra vocês não ir pro mesmo canto. No agressivo. E vamos lá, moleque. Vamos ver o que vai virar isso aqui. Deixa eu. Vem cá. Eu vou tirar de lá. Não queria tirar uma print. Vamos tirar assim. Diga um X. X. Pera aí. E agora sim. Não, tá muito ruim esse fotógrafo. Tá bom, vai. Vamos lá, vamos começar o negócio aqui. Vamos quebrar pau aí, rapaz. Nossa, olha lá, por que que eles foram tudo pro mesmo canto? Eles têm que... que esse Bloom tá muito forte. Air.Bloom Quality 0. Não dá pra saber quem tá ganhando ainda, mas eu acho que os Rex devem tá ganhando. Porque tá meio que uma trocação, eles vão... ixi. Eita, os espinos já estão morrendo na real. Caraca, LOL. Os Rex deram uma costa nos Spino Alpha, galera. Destroy Wild Dinos. Caraca, os Rex engoliram os meninos. Não adianta reverter, eu acho. Vamos tentar reverter então, pera aí. Galera, reverti, já tamei também. Vamos ali, botar agressivo mais pra cá. Um agressivo mais pra lá. Você mesmo. Comportamento agressivo. Vamos tirar mais uma print agora. Ficou show. Players only. E manda bala. Eita, até começou a chover. Vamos ver se vai afetar tanto. Aí, então, afetou, galera. Caraca. Mas assim... não mudou o resultado. Continuaram ganhando, galera. Ainda ficou um Rex ali, ó, doente mental, que nem foi ajudar. Tá, vamos para a próxima luta e vamos lá. Beleza, galera. A próxima luta vai ser entre 3 Rafos contra 16 Gigano Warden, galera. 16 Gigano Warden, galera. Eu upei todos os Rafos. Peguei ele no level padrão do nosso server. 1100. O nosso servidor lá também tá mais ou menos com essa base aqui. Só pra gente testar, ver se nossos Rafos lá vai conseguir matar Stand War. Tá, né, galera? Na hora que começou, eu já até parei de nem narrei.
Que não deu nem tempo. Sabe o que é pior? Que ele nem tá tão forte, galera. Olha, 20 milhões de vida e 2.976 de melee. Ou seja, esse bicho é absurdo. Eu montei no bicho com shit ghost. Agora eu tô entrando debaixo da terra toda hora. My target. Players only. E vamos embora para a próxima e última luta. Galera, é o seguinte. A próxima luta vai ser entre... Não, não precisa dar sumo não, jovens. Vai ser entre 3 Rafos contra 3 Dragon God. Eu vou botar o de admin, porque eu tô achando esses Rafos muito absurdo. Então, eu acho que eles dão conta. Give it to me. Eu nem vou dar Force Tame. Vai ser um give it to me mesmo. Nem vou mexer nos stats deles, não. Agressivo, agressivo e agressivo. E não consigo ver a vida dele nem os stats porque é give to me. Players only. E vai lá. Vamos ver. Já tá meio que mais equilibrado. Dá um... Nossa senhora, que barulho de música foi essa? Já tá mais equilibrado. Nossa senhora. Eu não dava saber que... Eita, rapaz, o Rafos morreu. Eita, rapaz, o Rafos morreu. Eita, rapaz, o Rafos morreu. Build Dinos. Bom, então vamos fazer o seguinte. Eu vou tamá-los com Force Tame. E vamos ver. Eu vou mostrar pra vocês, ó. Force Tame, Force Tame. Eles em 900, igual lá no nosso servidor. Daí eu vou montar neles. Vou botar XP neles até umas horas. Olha os stats. No nosso servidor parece que eles estão escalando mais pontos. Eu vou deixar o padrão que eu deixei no outro. 20 milhões de vida, o resto tudo melee. Colocar aqui. Olha lá, ele vai ficar no mesmo level que o padrão que tá no nosso server lá. Só o melee que eu acho que tá escalando mais no nosso server. Não sei por quê. Eita porra, esse aqui vai ficar forte. 4 de melee? Acho que nenhum daquela da passada pegou 4 de melee. Vai, meu filho. Ajuda, dedo biônico. Chega até parar de clicar, tem hora. Tanto que tá clicando rápido. Esse daqui não vai ficar igual o outro, não. Vai chegar a 4K, não. Eu acho. Falei. Shit fly. Antes nós entramos no limbo. E o último. Sai. Milhões de vida, o resto, ó, botei até um de speed pra isso aqui ficar show. Tá quase, só mais esse. E nós encerra o expediente, compadre. Esse aqui vai ficar forte também. 4K, quase que redondo. Shit fly. Agora eu acho, esses dragões ali, galera, é dragão de admin. Eles são dragões de admin, eu nem sei se eles morrem no final das contas. Só sei que é dragão de admin lá nos comandos que falam. Players only. Só vai. Vamos ver qual vai ser a diferença agora. Vamos ver se vai ter diferença ou não. Ah, rapaz, fiz dragão roubado. Comparado com os... Caraca, mano. Esses dragões de admin não dá pra brincar não, galera. Eu vou dar um... Na moral. Como que pode? O bicho só tem 3 milhões de vida e tá fazendo isso. Não dá pra entender, galera. Então eu vou botar o Dragon... Esse Dragon God como vencedor. Porque se eu tivesse colocado o normalzinho lá, eu acho que não estaria dado nem chance. Vamos colocar um aqui. Um só pra ver.
Cadê você? 600. Olha o tamanhozinho dele comparado. Cadê o Dodo Rex? Eu nem vou dar a Force Tame, vai ser Give to Me mesmo. Agressivo. Players Only. Vamos lá. Já começou acertando. Qual que foi a luta que nós fez ali no início? Que ele tancou um pouquinho? Nem lembro, mano. Se bem que o Dragon God tá tancando, velho. Até que esse Dragon God não é pouca bosta, não. Vamos ver a vida do Raphs. É, vai, não sei. Talvez ele possa ganhar, sim. Não, nem ganhou, não. Não tem jeito, né, cara? Não tem jeito. Essa caixinha aqui. Não sei pra que serve isso, não. Bom, galera, esse é isso. Nosso vídeo vai ficar por aqui. Muito obrigado a todo mundo que comentou, fez o pedido aí. E se você quer ver seu comentário, a sua luta aqui, não deixe de deixar seu comentário também. Pedir pra galera curtir, pra ficar em destaque ali no YouTube. Muito obrigado. E se você não é inscrito, se inscreva. Seja muito bem-vindo. E deixa seu like, maroto. Bora bater recorde de like aí. É isso aí, galera. Valeu, falou e é nóis. Nice.